Meu nome é Juliana Romeira, tá bom? Sou aqui do Yoga Diária e para essa meditação a única coisa que você precisa é um lugar, né, onde você consiga ficar em silêncio, que você consiga ficar confortável. Você pode usar um bloquinho para sentar, você pode usar uma almofada, você pode sentar na cadeira, você pode encostar em algum lugar. O que você deve evitar só é de ficar relaxado demais para sua mente de repente não achar que você vai dormir ao invés de meditar. Então, se você for encostar numa parede, né, coloca uma almofada ou na cadeira, coloca uma almofada para pelo menos só calçar o meio das suas costas. Isso ajuda bastante a gente a ficar com as costas mais confortáveis e também não relaxar demais, tá bom? Eu gosto bastante dessa opção. Se você está sentado no chão e de repente a perna começar a incomodar, lembra que não é um problema você mexer a sua perna no meio da prática. Então, precisou inverter a perna, esticar a perna, melhor você se mexer um pouquinho e conseguir ficar na meditação do que você ficar tão desconfortável e não conseguir prestar atenção em nada, tá bom? Que com o tempo o seu corpo vai se acostumando a ficar ali por aquele período na mesma postura. A meditação dura mais ou menos uns 15 minutos, então é o suficiente para a gente poder entrar num estado da mente bem tranquilo, tá bom? Então vamos começar? Então buscou a sua postura, relaxa as suas pernas, repousa as suas mãos sobre as pernas, pode ser com as mãos do jeito que você preferir, palma da mão para cima, para baixo, Jnana Mudra, qualquer postura que você perceba que é possível e confortável para que o seu peito fique bem aberto, para que a sua coluna fique alinhada, tá bom? Fecha os seus olhos, faz uma respiração mais profunda e marca o início da sua prática. Essa respiração significa que a partir de agora você desliga a sua mente das coisas do lado de fora e volta a atenção somente para o lado de dentro, para você. Vai acalmando a sua respiração. Hoje a gente vai usar a respiração na nossa meditação. Então, se você puder, respira só pelas narinas. Mas se isso for difícil ou desconfortável para você, faz a respiração que for mais confortável, tá bom? O importante é você ter a respiração consciente. Algumas pessoas têm a respiração naturalmente mais lentas e longas, outras têm a respiração mais curta. Tenta deixar a respiração natural e confortável. Comece então a sentir o seu corpo. Começa sentindo os dedos dos seus pés, cada um deles. A sola dos seus pés. Peito dos pés. Tornozelos, panturrilhas. Sente as suas panturrilhas bem relaxadas. Relaxa os seus joelhos, relaxa as suas coxas. Tenta soltar bem a musculatura das coxas, deixando elas totalmente relaxadas, como se a pele se desprendesse dos músculos, os músculos dos ossos, tudo bem relaxado. Relaxa bem as suas virilhas, relaxando bem o glúteo, quadril. Sente o apoio do seu quadril, tenta sentir os ossos do seu quadril apoiados. Faz uma pequena pressão do quadril contra o chão, contra onde você está sentado. E percebe que o seu tronco ganha um alongamento, um alinhamento natural e agradável. Cresce.
Deixa o queixo paralelo ao chão, deixa os ombros bem relaxados. E a partir dos ombros, vai relaxando os seus braços, seus cotovelos, antebraços, punhos, mãos e dedos das mãos. Do seu pescoço para baixo, o seu corpo está todo relaxado, consciente, ativo. Relaxe então o seu rosto. Começa pelos lábios, pela língua, pelas bochechas, têmporas. Relaxa bem os seus olhos, relaxa bem a sua testa. Tenta relaxar bem a linha dos olhos, sobrancelhas. É uma das partes mais difíceis do nosso corpo relaxar, porque está associado à atividade mental, que nem sempre a gente está consciente dela. Então relaxa as suas marcas de expressão, relaxa bem as pálpebras, relaxa bem o fundo dos olhos e vai percebendo como você acalma e relaxa, né? A sua mente tranquiliza quando você relaxa os olhos. Porque se a mente, né, as emoções, as sensações, os pensamentos que geram essa tensão nos olhos, quando você relaxa os olhos, o inverso acontece também, você leva o relaxamento lá para a mente. Então solta bem. Volta agora a sua atenção para a respiração. Então lembra, se você puder, respira só pelas narinas, se não, deixa a sua respiração tranquila, da maneira que for mais confortável para você. A gente vai colocar 2 sílabas representando o som da nossa respiração. Então quando você inspirar, você vai imaginar o som SO, S-O, SO. E se você perceber, esse é mais ou menos o som da respiração, né, da inspiração. Quando você inspira, SO. E quando você soltar o ar, o som que você vai pensar é RAM, do ar saindo. Então, SO, RAM. SO é a sua inspiração, RAM é a sua expiração. O som vai durar o tempo que a sua respiração estiver durando também. Então é só uma forma da gente se conectar mais com a respiração. Então tenta mentalizar esse som durante a sua respiração. Na inspiração o som é SO, na expiração o som é RAM. SO, RAM. SO, RAM. SO, RAM. Tenta achar essa sua métrica, essa sua medida e conectar o som com a sua respiração. SO, RAM. Então tenta se manter conectado com o som que você está imaginando, com a respiração, com o movimento da sua respiração e como a sua mente reage quando a sua respiração se acalma e se torna o foco da mente.
como eu só presto atenção na respiração, tudo o resto que está acontecendo no meu corpo fica em segundo plano. Então foca, se concentra no som da sua respiração. Inspirando, so, ram. E percebe que depois do ram, existe um silêncio antes do so acontecer. Então agora você vai prestar atenção também nesse silêncio depois do ram. Então inspira, so, solta, ram, silêncio. So, ram, silêncio. So, ram, silêncio. Tenta se conectar a isso. Percebe como esse silêncio é agradável. É um vazio, mas um vazio numa sensação de que você não precisa de nada para se sentir bem. É um mergulho, como se fosse um mergulho para dentro do silêncio que você já é. Então fica focado mais um pouquinho nessa respiração. Eu vou deixar a gente ficar mais um pouquinho. So, ram, mergulho. Tenta contemplar e apreciar esse silêncio no fim da respiração. É um reconhecimento de que o silêncio dentro da gente existe, e quando a gente se conecta com esse silêncio, existe uma plenitude, uma paz, uma sensação de se sentir completo e feliz, uma sensação de que você não precisa de nada para te fazer feliz. Não feliz no sentido de eufórico, mas feliz no sentido de se sentir bem, de estar em paz, tranquilo. Sua mente dá um silêncio naquele momento, então nenhum pensamento ruim acontece, nenhum problema vem na sua mente, nenhuma preocupação. Por isso que é tão agradável esse mergulho nesse silêncio. Faz mais 3 vezes o sorram e depois deixa a sua respiração livre. Quando você finalizar, deixa a sua respiração em segundo plano e tenta sentir o silêncio da sua mente, como se você fosse um observador da sua mente, da sua natureza, da sua plenitude, da sua paz. Simplesmente observa. Sinta. E tenta manter esse silêncio que você encontrou dentro de você, mas ao mesmo tempo vai reconhecendo os sons à sua volta, o barulho dos carros, o barulho das pessoas aí na sua casa, dos vizinhos. Esteja ao mesmo tempo consciente do silêncio interno, mas ao mesmo tempo das coisas que existem do lado de fora, encontrando esse equilíbrio. E por mais que possa ter coisas acontecendo do lado de fora,
o silêncio interno sempre existe do lado de dentro. Então, qualquer problema, preocupação, coisas para resolver do lado de fora, sempre existe esse silêncio do lado de dentro. A pior situação que você possa estar enfrentando na sua vida está acontecendo do lado de fora, mas existe esse silêncio do lado de dentro. E você pode facilmente acessá-lo, como você viu aqui, 3, 4 minutinhos já mudam o estado da sua mente. Quem pode ficar mais tempo, né? Você vai percebendo que você vai mergulhando ainda mais. E assim você ganha a habilidade de se conectar com esse silêncio sempre que for necessário. Para a gente finalizar a nossa prática, eu vou vocalizar a palavra Shanti por 3 vezes. A palavra Shanti significa paz. Se você quiser, vocaliza comigo. Om Shanti Shanti Shanti. Faça uma respiração mais profunda. Quando você soltar o ar, vai deixando os seus olhos se abrirem devagarinho. Namastê. Um bom dia para todo mundo. Espero que vocês tenham conseguido mergulhar esse Soham, né? Esse Soham, ele tem outros níveis de profundidade também, né? Hoje a gente fez só usando o som mesmo da respiração, mas existem algumas linhas de yoga, né, que falam desse Soham como eu sou, né? Então eu sou o quê? Aquele silêncio que vem depois, né? Então, além de você prestar atenção no som, na respiração, ainda existe essa compreensão de que eu sou o vazio, que eu sou o silêncio, que aquilo, né, aquele silêncio interno é a minha verdadeira natureza. Então, além de fazer o que a gente fez hoje, você pode ter isso na sua mente, de eu sou esse silêncio, eu sou essa plenitude, essa paz, né? Então, você consegue ir ganhando aí alguns níveis de profundidade na prática, mas só o prestar atenção no Soham já é muito gostoso, né? Então, espero que vocês tenham aproveitado.